Olá, meu povo! Nós estamos em Curitiba, na região do Prado Velho, próximo à Vila Auer, ou Paralino, melhor dizendo. Nós estamos próximo ao supermercado Carrefour Parolin, como você pode visualizar nas imagens. Eu acabei de sair deste supermercado, estava gastando uma graninha. E agora nós vamos acessar a Avenida Marechal Floriano Peixoto. Nós vamos passar pelo bairro Vilauer, Camo, Boqueirão, até chegar em São José dos Pinhais. O ônibus que você viu passar agora à frente é o Ligeirão, centro de Curitiba ao Boqueirão. É um ônibus de 25 metros, equivalente ao VLR de Curitiba, veículo leve sobre rodas, que seria o metrô curitibano. Na verdade, uma enrolação porque em Curitiba não tem metrô, e esse seria o BRT curitibano. Aliás, o BRT nasceu em Curitiba com o prefeito Jaime Lerner. E hoje o BRT tem nas principais cidades do Brasil, aí nas metrópoles, todas têm o BRT, que é o ônibus compridão, que anda uma canaleta exclusiva, ou seja, uma linha exclusiva para ele, que está à nossa esquerda aqui. Esta é a estação Tubo, onde as pessoas pegam o VLR, no caso, veículo leve sobre rodas, ou BRT. Mais uma estação do nosso BRT curitibano, Ligeirão. E esta é a Avenida Marechal Floriano Peixoto, avenida expressa que faz ligação entre o centro de Curitiba e o bairro da zona sul de Curitiba, chamado Boqueirão. Eu preciso parar no banco, então vamos ficar atento lá no banco Itaú para nós pararmos. Hoje está dificílimo estacionar nestas avenidas. É um sábado e o pessoal está fazendo compras. Aquilo que você ganha durante a semana, você deixa nas lojas, no comércio, no sábado. Diante do Shopping Cidade. Este shopping eu vim poucas vezes porque ele é um shopping simplão, vamos dizer assim, um shopping básico,
mas ele tem fama de barateiro. O cinema é barato, tem lojas que vendem roupas mais baratas em relação a outros shoppings. E a mulherada, pelo menos as que eu conheço, gostam bastante de vir aqui. Eu, apesar de consumista, não tenho muita paciência para ficar procurando as coisas em shopping. Prefiro lojas de departamento e supermercados. Isso aí, meu povo. Precisava parar no banco. Como eu estou fazendo compra, eu queria chegar nas lojas pernambucanas. Parei no banco, cheguei nas lojas, na loja. Comprei uma roupa que eu queria. E agora já gastei demais. Por hoje é hora de seguir para casa. Hora de seguirmos My Home. Na verdade, eu precisava de um novo fone de ouvido e precisava também de um mouse. Meu mouse foi pro saco. O fone de ouvido eu troco uma vez por ano, pelo menos, porque acaba estragando, tipo, o cabo e da pau. Na verdade, seria mais viável comprar um fone aí de R$500, R$1.000, que talvez durasse, mas vai que não dura. Eu prefiro comprar os fones de R$100 aí e ficar trocando de vez em quando. Agora eu comprei um fone que o diferencial dele está no microfone. Ele promete entregar uma voz mais nítida, sem ruídos. Então, este investimento, na verdade, ele é para você que assiste meus vídeos. Porque daí eu posso utilizar com mais frequência o áudio. Hoje eu tenho evitado fazer vídeos com narrativas através de microfone, ou seja, colocar a voz depois das gravações,
porque tem ficado muito ruim. Mesmo editando, mesmo tentando limpar ao máximo, não tem ficado bom. Minha voz já não é uma maravilha e ainda com o microfone ruim fica péssimo. Se esse microfone realmente entregar o que promete, com certeza vou abusar um pouco mais deste recurso de gravar vídeos mudo e depois colocar a narrativa por cima. Por que eu não estou gravando tantos vídeos? Uma série de fatores me levaram a gravar menos vídeos, a fazer vídeos mais curtos. E eu vou tentar descrever quais são as séries de fatores. Primeiramente, que eu tenho blog. Se você não conhece meu blog, é www, totalmente indispensável esse www, mas para quem tem mania, então vamos lá, www.laudenir.com.br. Para quem não curte o www, pode escrever simplesmente laudenir.com.br, que você acessa o meu site, o meu blog. E eu estou me dedicando bastante ao blog. Por quê? Porque tenho percebido que o blog tem uma remuneração, a monetização, assim, o termo técnico, melhor do que o YouTube, pelo menos para mim. Sei que muitas pessoas têm grande monetização no YouTube. Eu dei mais sorte com o meu blog. Então, vamos apostar no blog. Quanto ao YouTube, outro motivo pelo que eu não gravo vídeos. O blog é escrito. Eu posso estar cagando e escrevendo. Eu posso estar deitado e digitando. Eu posso estar assistindo TV e digitando. O vídeo não, o vídeo requer que eu monte uma estrutura para gravar o vídeo. Eu preciso do tripé, eu preciso da câmera e eu preciso de iluminação. Além de que eu não gosto de gravar meu vídeo num ambiente escroto. Eu não vou gravar o meu vídeo se o plano de fundo dele estiver muito bagunçado. Então, às vezes eu estou com o meu cenário totalmente virado numa pisaça. Desculpa. E é óbvio que então vou ter que organizar o cenário antes de gravar o vídeo. Beleza. Feito toda essa etapa, eu vou ter que editar o vídeo, que para mim é a parte mais chata e mais complexa. A edição de vídeo requer tempo, paciência. O Sony Vegas, que é o editor de vídeos que eu utilizo, é meio pesadinho. Então eu evito utilizar outros aplicativos, outros programas em conjunto com o Sony Vegas, o que faz com que eu fique amarrado nele ali também. Mesmo que eu tentasse utilizar, estou trabalhando com o Sony Vegas, não vou estar trabalhando com outros programas em conjunto. Às vezes eu quero colocar uma foto, eu abro o Photoshop junto. Às vezes eu quero colocar um texto mais elaborado e eu abro o CorelDRAW junto para editar o texto, mas fora isso, normalmente é só o Sony Vegas mesmo. E
após essa etapa chatinha da edição, ainda nós temos o upload, a parte de subir o vídeo na internet. Ou seja, o vídeo não vai sozinho para a internet, eu preciso colocar ele no YouTube. E isso aí consome o meu Wi-Fi, consome os meus 25 mega de internet legal. Normalmente eu não consigo rodar muita coisa, mesmo sendo 25 megas, ainda assim o YouTube consome para fazer download simultâneo, consome para assistir um vídeo mais pesado, porque ele está fazendo o upload. E como meus vídeos são mais ou menos longos, o upload de um vídeo de, por exemplo, 25 minutos, eu vou gastar aí em torno de umas 3 horas. Então, nesse tempo, fica o computador ligado e meio que só fazendo isso. Essas são as razões pelo qual eu tenho gravado menos vídeos. Agora, você viu o comparativo com o blog? Tive a ideia, escrevo, dou um publicar, pronto, meu blog está, meu texto está na internet. Sendo que tem me remunerado mais, tenho ganhado mais monetizações através do blog, por que então gravar vídeos? Sim, vou dizer por quê. Porque eu gosto de gravar vídeos. Eu não gosto de editar e dessa etapa, vamos dizer assim, burocrática que vem depois da gravação. Mas eu gosto de falar com vocês, eu gosto de mostrar lugares para vocês. Olha o barbeiro aí. Então, tenho gravado menos vídeos, mas não abandonarei o meu canal no YouTube. Pelo menos uma vez por semana, no máximo a cada 10 dias, você vai ter coisa nova no canal. Nem que sejam coisas simples, mas você vai ter alguma coisa no canal. Sabe, a gente reverte essa situação do meu blog estar monetizando melhor do que o vídeo. Só depende de você. Se você gosta do que eu gravo, vamos lá. Assista, curta, se inscreva em meu canal, compartilhe os vídeos. Que você vai me ajudar nesse sentido. E isso vale como dica. O que rende mais? YouTube ou blog? No meu caso, blog tem rendido mais. Qual a desvantagem do blog para o YouTube? O YouTube eu tenho meus inscritos. São pouquíssimos. Agora eu cheguei a 1000 inscritos. Pouquíssimo em relação a muitos youtubers, mas de qualquer forma, quando eu jogo um vídeo, eu tenho a possibilidade, se o YouTube trabalhar direitinho, de que 1000 pessoas o recebam na palma da mão. 1000 pessoas, 1000 inscritos, teoricamente iriam receber a informação de que eu fiz o upload de um novo vídeo. Isso é bom, porque daí eu não preciso divulgar o vídeo. Por outro lado, o blog não tem inscritos. Caiu de moda essa questão de inscritos no blog. Pelo menos o meu blog não tem inscritos e o meu público não sabe nem se inscrever no blog, porque eu tenho um público que não é
aficionado à internet. Para se inscrever no blog, atualmente, pelo que eu entendo, tem que ter o Google Mais lá, e ser inscrito no Google. E não é o meu caso. Desculpa, não é o caso do meu público. Na verdade, eu falei não é o meu caso pelo seguinte: eu nunca me inscrevo em blog nenhum. Tem blogs que eu acesso com frequência, mesmo blog, e eu não sou inscrito. Por quê? Porque a pesquisa do Google me remete ao blog. Então, qual que é a desvantagem do YouTube pro blog? O blog, você tem que estar constantemente mudando manualmente aquilo que você publicou, sua nova publicação. Mas para isso eu utilizo o meu público do YouTube, do Facebook. Não do YouTube, Facebook. No Facebook eu tenho grupos, eu tenho página e eu tenho perfil. Só de páginas, grupos e perfil juntos eu consigo atingir 200 mil pessoas. Divulgar para 200 mil pessoas. Então essa que é a grande vantagem. É isso aí, pessoal. Eu vou terminando esse vídeo por aqui. Nós vamos para My Home, nós estamos em São José dos Pinhais, próximo ao terminal central de São José dos Pinhais. Saímos da Avenida Marechal Floriano e estamos na Avenida das Américas, que é prolongamento da Avenida Marechal Floriano. E dentro em breve entraremos na BR-376, onde você vai encontrar inúmeros vídeos meu na BR-376. Então é desnecessário postar mais esse vídeo. É isso aí, fiquem com Deus, um abraço, curtam meu vídeo, se inscrevam em meu canal, divulguem e até a próxima!